Aí, ó, tá ouvindo? É isso aí, vem cá, Lemô. Meses de preparação. Tombos. Superação. Superação. Estamos aqui no Desafio dos Rochas 2017. Muito rock and roll. Pra gente acordar e cair na real do que a gente vai fazer agora. Aí galera, estamos aqui, Desafio dos Rochas. Estamos aqui com o Claudinei, também começou a preparação dele junto com a gente, junto comigo e com a Bibi. Tá acompanhando o canal. Legal, valeu Claudinei. Boa prova pra vocês. Que bom, valeu. Aqui com a gente é o Désio lá da The Bike. Vamos lá, vamos que vamos. Por isso que o pessoal chega cedo aqui, desde 3h30 madrugada na fila pra entrar na Pernambuco. 15 segundos. Contagem regressiva comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que Deus do céu nos proteja nesse dia espetacular de domingo. Que nossa saúde, nossa integridade física seja protegida por forças divinas. Que nossos amigos, nossos familiares nos recebam de braços abertos, com o mesmo sorriso e a mesma alegria, a mesma perspectiva que estamos oferecendo agora. Será assim no final também. É isso aí, galera. Agora é esperar mais meia horinha. Agora tem a largada da categoria da categoria Amador. Daqui aí meia hora tem a nossa largada, categoria Esporte. Então é mais meia hora pra gente sofrer aqui antes da largada, né, Lemô? Alemão foi no carro buscar os kits, os tickets da cerveja que ela tinha esquecido. Pelo menos a cerveja a gente garante. O truque é o seguinte, ó, a hora que a gente tem cerveja lá no quilômetro 18,5, ah, 18,5 não, tem algum quilômetro, 30 e pouco lá tem, que tem cerveja. Mas quando a gente chega aqui, tem cerveja pra vender, pra gente tomar. Só que tem fila pra comprar o ticket, então a gente já comprou o ticket ontem. Aí a gente chega, não precisa ficar na fila do ticket, vai logo pegar a cerveja. A gente não entende muito de mountain bike, mas de cerveja a gente entende pra caramba. Tamira, primeira vez vai na categoria Amador? Legal. Mas não precisa ficar, vai ser tranquilo, tá? Só cuida, vai com segurança, volta inteira e vai ficar tudo bem. Beleza, é isso. Boa aí. Prova pra vocês. Pra você também. Valeu. Falta 6 minutos e a gente já tá entrando no funil de largada. 40. Chegou. Preparação entregada. E eu peço a gentileza, mão pra cima, gente. Pensamento positivo, energia positiva. Pra imagem do drone, lá em cima, lá em cima. Pra ficar bonita a imagem. Capricha aí, galera. Energia positiva pra vocês. Boa prova pra todos nós. Pessoal do Esporte, vai até atrás do pelotão. Lindo demais, hein, pelotão da Esporte. Galera presente nesse evento, muito bom contar com vocês todos aí, se preparando para muitas provas do ranking desse ano. Alemoa tranquila! Para essa prova aí, é muito bom recebê-los de braços abertos. Agora é triste o momento. Deixa o tudo arrepiar! É o momento de largada da categoria Esporte! É o momento da largada! Do sucesso do Desafio dos Rochas! Olha quanta gente! De Santa Catarina! Os últimos 60 segundos, 15 segundos, contagem regressiva, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tá!
forte. Começou o sofrimento. Começou. A nova camisa deste ano. Nova camisa. Pedro Maio, presente também, galera de Timbó. Minas Gerais, a galera que bebeu o sofrimento. Rio Grande do Sul. E Tupuranga, terra da cebola. Eu fiquei tão adrenalina que eu esqueci de ligar a câmera on-board. Uf, cadê a Lemoa? Tá vindo aqui atrás. Galera esporte já mandando ver. Acelerando forte aqui. Amigo Charles. Que emoção! Largada! Olá, gente! Boa sorte, todos! Olha aí, galera! Galera! Aê. Mandando um alô pra vocês aí no Alegre, canal! Aí, bacana! Vamos lá, não começou a brincadeira ainda, né? Ainda não! Os morros estão lá pra frente! Opa! Vamos chegar lá! Vamos lá! Vou lá alcançar a Lemoa. Opa, boa prova pra valeu, lascar. Vocês também. Tchau, tchau. Estamos com 11.600. Nós estamos aqui no meio da primeira subida. E tem bastante gente parando, quebrado. Bike. Valeu, obrigado. Vamos embora. A ideia, pessoal, é o seguinte. Essa galera que não tá aqui atrás de pódio e tudo mais, só quer terminar a prova. Então ninguém quer ficar arriscando cair aqui, ou se quebrar, machucar, quebrar a bicicleta. Então todo mundo desce, empurra, chega todo mundo inteiro feliz, cumprindo com a proposta. Eu acho bacana essa vibe. É a nossa vibe também. Não deixar de participar, mas respeitar sempre os próprios limites. A situação dos caras. Se contar pro pai, não acredita. Não é? Não é? Meu Deus. Rapadura é doce, mas não é mole. Tá vendo? Olha a situação. Situação da rapaziada. Os canudos é o quê? 600 metros? Tudo peba aqui, ó. Tudo peba. Tudo em plano de bicicleta. Tudo peba, tudo peba. Tudo. Olha os pebaiada. Na sombra. É isso aí. Chegando aqui no tem um piorzinho com a gente, né? No primeiro apoio. Aí, água. Tranquilo. Agora que agora prometeu que tem uma descidinha. Se prometeu que tem uma descidinha, eu acredito. Vai ser uma descida com bastante pedra. Vai na frente, Lemoa. Vai na frente. Filmando a Lemoa, né? O que deu, mano? Caiu? Estamos tentando chegar no final da primeira subida, que é a mais forte. A gente até agora só está subindo. Subida dura, muito barro, muita lama, muita pedra solta no meio desse barro. Olha lá, tem treinamento do bote, não é fraco. Deu uma aliviada na subida, no tanto que a gente consegue montar na bike e deixar ela correr um pouquinho aqui para descansar as panturrilhas. Vou esperar, vou tentar sair de cantinho aqui para esperar a Lemoa que nos vai levantar. Mas acho que ela
ela tá vindo aqui. Vai lá. Vai na frente, Alemão. É? Sim, tá escorregando bem. A Alemão caiu. E eu peguei um barranco aqui também. Mas faz parte, isso aí, gostoso, divertido. A Lemoa foi pro mato. Eu fui pro mato. Mais uns 3 ou 4 ali atrás foram pro mato. Eu procurei me jogar pro lado esquerdo pra não cair em cima do fundo. Exatamente. E porque o lado esquerdo era mais fofinho. Vida! Aqui a gente chegou no lugar que o gráfico da altimetria está vermelho. Caramba, tem que tirar esse galho aí. Hein, Sol? Tem que tirar esse galho aí? Eu tô falando de galho, eu pensei que tinha algum galho na estrada. Não. Cara, no grito, ah, a trilha também foi pra lá, viu? Zeca, você já viu ele descer aqui? Não. É. Ele desce? Porra! Desce com ele. Caiu muito também, né? Ah, já. Desce desde gurizinho aqui. Cara, isso aqui nunca tá seco. Não, nunca fica seco, não. Ah, eu não fiquei muito atrás de... e outras vai pra sujar. Aqui a gente já está numa situação em que o pneu traseiro não gira mais. Vou parar ali na frente para tentar dar uma limpada e aí eu mostro para vocês. Ó, oh, gente, quer trail run? Alguém quer fazer um trail run, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês com essa outra câmera. O dispositivo grudou. Olha como tá. Hã? Isso daqui. Diz que a gente tem uma proteção aqui. Pra não vir muito pra baixo. Mas olha aqui embaixo como já tá.
Agora imagina se eu não tivesse feito a minha proteção ali. Pois é. Não é? Olha só. Vocês viram, né? Se eu não tivesse feito a minha proteção ali, o câmbio ia estar cheio. Tudo isso ia ter ficado dentro do câmbio. Mas não ficou. Né? Ó, o câmbio, pra você ver, ó, tá limpinho, praticamente. Né? Então, o dispositivo tá aprovado. Aí, Patrícia, o que que a gente fala nessa hora? Forte de ladeira! Eita, acho que eu comi uma Maria fedida. Vai, vida, vai, não para agora. Ela não, a roda não gira. Ah, tá, não girou. E aí, garoto? Acompanha o canal de vocês. Pô, legal. Alô pra galera do canal da Endorfina. Aê. Que achou que o rocha era barbada. Tá vendo? Não é rocha, é barro. Rocha que é barro. Rocha de pouco. É, não vi muita rocha, não. Só as rochas ontem na janta. Galera tentando dar uma limpadinha ali na relação da bike. Que realmente é uma parte ali muito cheia de lama, né? E aqui agora vem lama na cara. A lemoa tá aí? Cadê a lemoa? Desembarcou. Caiu? Ih, não vimos. Dessa vez a gente não vimos. A lemoa caiu. Cadê a lemoa? A lemoa? Beleza? Ó. Barranco, daí eu achei melhor tanto vale. Faz sentido, Alemão. Não, eu não vi ninguém machucado. Não vi ninguém. Caralho, galera. Olha isso, galera. A lemoa chegou. Ah. Cheguei. Chegou e desse, desembarcou já. Ó, cuidado com o arame que farpado. Eu já achei ele na minha pele. Machucou? Só cortou. Só cortou? É isso aí. Vem cá, lemoa. Fazer foto aqui, lemoa. Vou deixar de ficar no primeiro lugar para tirar uma foto. Então vamos continuar descendo aqui agora. Vida, muito forte, muito fundo, tá doendo? Não, só tá sangrando bastante. Eu tô filmando? Ó, gente. A lemoa já conseguiu o seu sanguinho. Tanto lugar para cair, ela foi cair aqui. Vamos lá. É menos problemática assim de barro, pelo que eu sei. É esse descida de estrada com pasto.
gastando pastilha aí, Alemão? Tá. Cara, que show o lugar aqui. Olha lá, vamos ver se vocês conseguem ver o visual. Tenta dar um pouquinho de lado aí que vão passar atrás. Isso. Vou passar, mano. Vida, dá lado. Sensacional, né? Deixa eu filmar aqui pra galera. Olha, galera, a gente já tá... Vocês já viram já há algum tempo, a gente já tá na descida ali. Vindo lá de cima, galera, lá, conseguem ver? Show, né? Galera, aqui a gente acho que finaliza a primeira trilha assim, mais casca grossa, com a primeira subida mais casca grossa. Agora a gente vai para uma parte do estradão até entrar na próxima estradão, não é essa estrada aqui, né? Até entrar na próxima trilha. Mas acho que tá tudo tranquilo por enquanto, hein? Sem mimimi, hein? Água, pode vir aqui, por favor. Puxa. Aqui tem banana, água, melancia. Pô, vocês querem água, cara? Eu tenho aqui, obrigado, cara. Você quer aqui, hein? Vem só completar, agradeço. Agora que a fita. Agora que a fita fedida. Fecha, por favor. João, né? Quer uma melancia, uma banana? Agora não, obrigado, queridão. Purezinho, delícia, matar a fome. Né, Alemô? Alemô. É o Patrício. É, Patrício, queridão. Purezinho, delícia. E aí, Jeff? Isso aqui, ó. Lembrou, né? A galera falou que agora o bicho vai pegar. Que agora vai começar a subir. O Morro de Schmidt. Aí na frente, ó. Atravessar essa pequena piramba. Vambora. Olha aí, pessoal. Ali no chão tava escrito que não era pra vir pra cá. O caminho é pra lá. Mas olha aí, ó. Pergunta pra ele. Isso é coisa de Deus, ó. Depois do morro forte desse daí, ó. Nada olha melhor lá. Que uma aguinha. Tá vendo? Isso é também é desafio dos rochas, ó. Não tem nem dúvida. Olha a paisagem, olha a sombra. E olha o ribeirão de água limpinha. Louco, né? E o Kaiser ali, ó. Sujeira que a galera... Não é a galera da prova. A galera da prova deixa sachê de gel. Kaiser quem deixa é peãozada mesmo. Pessoal, dá uma olhada no visual. Excelente. E o que eu acho que é a última subidinha lá, ó. Olha as vacas olhando pra nós. Fala, boi. Olha lá, não falei que eles olham? Alemão falando a língua dos boi. Língua das vacas. Estamos com 39 graus, 34 graus, 29 quilômetros e 600. Medi pouco. É, até que a gente tá bem. Calor pra caramba. 34 graus, a gente sobe às vezes em lugares fechados que não venta.
Meu, é tragédia, mas olha o visu. Bom demais, né? A gente vai pegar, descer todo esse morro, tudo isso daqui, ó, numa trilha. Vamos até lá embaixo de novo, fazer uma última subida e depois entrar nessa trilha. Essa foi a parada do quilômetro 38, no meio da subida de uma trilha. A galera tá aqui animada, ó. Olha a animação da galera. Tá vendo? Todo mundo feliz da vida com os rochas. Só a temperatura, né? Temperatura tá 36 graus. 38.980. Quer passar? Faça aí. Obrigado. Olha atrás, a trilha toda assim, ó. Totalmente off-camber, ali tem uma curva. Você faz ela assim, pra fora. Olha aí, Habib. A gente já caiu ali, eu caí ali atrás. Aí, agora tá empurrando um pouquinho nessa descidinha aqui, pra não arriscar mais. É. Então vamos embora. E assim, galera, os primeiros que passaram aqui provavelmente pegaram esse lugar melhor que a gente, né? A gente tá passando no meio da turma, da tropa. Então, é assim que a gente pega. A Lemoa deu uma leve errada na curva aqui. É que na verdade desce escorregando aqui, né? Você vai ali na área de escape. Olha lá. Estação. Onde a gente enfia a Lemoa? Legal, né? Acabou. E agora nós chegamos. E adivinha? Nós já somos craques. Acabou. Nós somos craques. Chegar, milhão vai ter, vai chegar ter. No lugar não tem chope, né? E agora, Lemoa? E o Hilário falou que era chope em dobro ainda, hein? Chope em dobro, né? Beberam toda a minha parte antes. Vambora. Bora. Bora que não tem chope. Fechou. Conseguem ver lá, galera? Olha o sol. Eu passo mal no sol. Mais um morrinho pra eu passar mal. Ai, que demônio. Porco fumo, velho. Mano do céu. Vamos lá. E não tinha chopp. Estamos indo pro 45, eu acho. E aqui, ó, qualquer sombra vira enfermaria. Tá muito sol, muito sol. Não é mesmo para fazer uma prova dessa. Quando não é a chuva que detona, é o sol. Mas ainda prefiro com chuva. Chuva bem fria. Galera, a gente tá aqui no meio da última trilha. E eu vou empacotar essa GoPro, porque tá vindo uma chuvona lascada. É a minha GoPro, não é a prova d'água. Eu vou tentar filmar mais alguma coisa com a Garmin. Mas a bateria dela também tá miando. Então, é isso aí. Casal Endorfine no Desafio dos Rochas. Se não chover, eu pego ela de novo. A chuva começou. Nós estamos abrigados dela, mas daqui a pouco ela cai na gente. E aí aqui vai virar um rio, né? Se a gente não sair logo daqui. Pelo menos eu vou conseguir respirar o corpo. E agora eu tô aqui. Ah, eu tô me ajeitando. Com essa câmera na mão. Direita. Obrigado. Obrigada. Dani!
E aí, fala um pouquinho pra nós, como é que foi? Aqui, galera, chegando no casamento. Parabéns! Obrigada. Aí, galera, terminamos! Acabou! E aí, galera, obrigado por acompanhar a gente. Obrigado por estar com a gente nessa jornada. Obrigado por tudo sem vocês. Acho que a gente não teria conseguido sem vocês. Tá bom? Muito obrigado. A gente está muito, muito, muito feliz por vocês terem acompanhado a gente. Espero que continue acompanhando a gente nas nossas próximas presepadas por aí. É isso aí. Valeu. Legal. Foi show. Se você acha que fazer os 100K do Desafio dos Rochas deve ser fácil, então vem fazer os 50 pra você ver. Até mais, galera. Beijo pra todo mundo. Quer que eu tire uma foto dos dois? É que tá filmando. Filmando, querido. Mas obrigado, viu? Parabéns. Vai, minha. Segura. Ah, pronto. Medalha. Estamos de medalha. A tão desejada medalha dos Rochas. Chulapona. Linda medalha. Linda medalha. Olha aí, ó. Esse é o tratamento VIP na chegada. Um brinde. Uhul. Brinde. Tratamento VIP. Família Endorfinelli pedalando, correndo. Ontem teve Araçatuba, hoje tem Rochas. É nóis.